Olá pessoal, aqui é Pedro Júnior, terapeuta naturopata do canal Nutrição, Alimentos e CIA e hoje nós vamos falar sobre síndrome metabólica. O que, que é síndrome metabólica, Pedro? Bom, metabólico se diz a respeito do metabolismo do nosso corpo. A síndrome ela é caracterizada por alguns fatores, ou seja, Algumas chamadas doenças e também na verdade algumas delas para mim é sintoma e não doença. Eu vou dizer para você quais são essas doenças que estão presentes na síndrome metabólica. Existem alguns critérios para dizer se você está com a síndrome metabólica. O primeiro deles diz respeito à circunferência abdominal, tá? Você vai medir a sua barriga na parte maior, tá? É fácil. Ou seja, homens com 102 centímetros de circunferência abdominal e mulheres acima de 88 centímetros de circunferência abdominal é característico de obesidade. E obesidade é um dos parâmetros da síndrome metabólica. Um outro parâmetro é a pressão alta, ou seja, a hipertensão. Isso também é, está incluído aí no pacote da síndrome metabólica. Problemas de dislipidemia. A pessoa que tem o colesterol alto, tá? Também está incluído no pacote aí. Outra coisa. Triglicerídeos alto, triglicerídeos alto também caracteriza, pode ser uma das características de quem tem a síndrome metabólica e junto com isso vem a glicemia, tá? Se a glicemia da pessoa estiver acima de 100, acima de 110, por exemplo, isso já caracteriza aí uma, uma síndrome metabólica. É claro que tem que ter um conjunto desses fatores que eu apresentei para você para realmente ser diagnóstico. Diagnosticado como síndrome metabólica. Agora, o que e por que que causa, né? Qual seria a causa da síndrome metabólica? Geralmente é problema nutricional, é problema com ingestão de alimentos. Tá? A pessoa não come uma comida de verdade, ela não come coisas interessantes, principalmente que tem nutriente e vai acabar é, nessa situação. Geralmente, quando uma pessoa faz aí uma dieta bem feita, né, Eu prego a dieta de baixo carboidrato, ela consegue melhorar todos esses parâmetros rapidinho e já sai fora da síndrome metabólica. Geralmente, quem tem síndrome metabólica também tem gordura no fígado. Isso é quase que em geral essa coisa aí então a síndrome metabólica, ela é bem ruim e a pessoa vai correr alguns riscos, por exemplo, triglicerídeos alto e colesterol HDL baixo é um indicador de que essa pessoa pode ter aí uma, um aumento nas suas chances de ter problemas cardiovasculares, ok? Ligados aí ao coração. A glicemia você sabe, essa pessoa já está caminhando aí para o pré-diabetes e daqui a pouco ela vai se tornar diabética se ela não cuidar da situação. Então é algo assim. Bem criterioso que você deve prestar atenção nisso, tá? Agora, se entupir de remédios farmacológicos e não mudar a dieta, isso é complicado. E uma coisa que Todo mundo precisa é exercitar. Nós precisamos mexer o nosso corpo, tá? O nosso corpo, ele não foi feito para ficar sentado o dia todo. Não, nós precisamos mexer, nós precisamos andar, nós precisamos fazer um, uma atividade física. Só a atividade física resolve? Não. O nosso metabolismo basal, ele consome mais de 80 por das calorias que a gente ingere, então o que é mais importante nessa situação é se alimentar tá? de forma correta, uma dieta adequada e fugir das toxinas do dia a dia e do estresse. Essas são dicas valiosas para você resolver esse problema. E falando em dica preciosa, eu quero dizer para você que você pode. E você tem como aprender a cuidar da sua própria saúde, sim, sem precisar ficar se entupindo de remédios da farmácia. Sem precisar ficar indo lá no médico, tá? Você pode cuidar da sua própria saúde, da saúde da sua família, dos seus amigos. Como, Pedro? É simples. Você vai fazer uma faculdade de naturopatia. Essa faculdade, ela é em modo de extensão acadêmica, tá? São dois anos esse curso. Esse curso é em nível superior e você vai ter aulas ao vivo, direto aí no seu computador, na sua casa, no conforto do seu lar, uh, você vai ter a, a interação nas aulas ao vivo com o seu professor, na sala de aula virtual, você se tornará um terapeuta naturopata. Uh, esse curso ele tem 24 módulos. você vai aprender várias terapias alternativas que você pode usar para não ficar doente. E também para resolver problemas de saúde como esse que eu acabei de falar para você. Existe um módulo lá chamado Dietoterapia. Você vai fazer uma terapia usando dietas. Você vai usar os alimentos adequados para você resolver problemas de saúde e principalmente para você não ficar doente, tá? Pois é, com essa crise que nós estamos passando no Brasil. Tá complicado e o pessoal tá gastando muito dinheiro com médico com plano de saúde e não tá adiantando muita coisa o pessoal tá muito doente então aprenda a cuidar da sua própria saúde a Aprenda a usar métodos naturais para você não ficar doente e para resolver problemas de doença. E não fique aí à mercê dos planos de saúde e dos médicos e principalmente do Sistema Único de Saúde, que está muito ruim nos dias atuais. Faça já a sua faculdade de naturopatia. Ligue no telefone que está aqui embaixo do seu vídeo, que é o WhatsApp. Fale com o terapeuta naturopata João Dapper, da Indústria da Saúde Brasil, e ele vai mostrar para você o que você deve fazer para começar o seu curso de naturopatia. Visite também o site Indústria da Saúde Brasil, porque lá você vai ter mais informações a respeito dos cursos que eu acabei de falar para vocês. Além de naturopatia, tem alguns outros cursos que você pode lá no site estar vendo e lendo a respeito deles. Então não perca tempo, faça o contato com o terapeuta naturopata João Dapper e comece a sua faculdade de naturopatia. É uma profissão a mais que você vai estar tá tendo, tá? Porque você pode atuar Trabalhando, abrindo a sua própria clínica e atendendo os seus clientes, pacientes. Olha só para você ver que maravilha! Além de cuidar de você e da sua família, você pode também ter o seu próprio consultório como terapeuta naturopata.